Ho, ho, ho! Fala, meus amores, beleza? Feliz Natal para toda a família Laser Game, toda a família gamer, na verdade, tá? Eu quero agradecer primeiramente a Deus por me permitir a ter forças aí para continuar nossa guerra aqui no nosso canal com vocês, cara. Brigadão mesmo. Eu venho pedir para o Pai do Céu também que venha abençoar todos vocês, valeu? E que esse Natal venha ser um Natal de muitas bênçãos, cara, de muitas prosperidades. Quase que não saiu. E vocês sabem que eu sou assim mesmo, cara. Eu sou de momento. Eu não fico catando palavras bonitas, não fico escrevendo nada no papel. Eu sou eu, cara. Eu sou vocês. Valeu? Quero agradecer a todos vocês que têm participado de todos os vídeos. Principalmente você aí, cara, que tá assistindo esse vídeo. Valeu? Não se esqueça, galera, de deixar já o likezone embolado. E, mano, fiquem ligados que 2019 promete. Valeu? Eu venho agradecer a todos vocês mesmo, cara. As pessoas que têm deixado os comentários, que têm compartilhado, aos novos inscritos, sejam muito bem-vindos de coração. Valeu? Essa que é a nossa família. Quando entra, mano, ninguém quer sair. Tamo junto. Eu espero vocês. Até o próximo vídeo. Valeu? Um forte abraço. Até a próxima, Diego. Essa palhoca tá quase morrendo. Valeu, clã. Fui, meu parceiro.